O Mundo GTV está aqui com o Jefferson, ele que apoia, né, um projeto Família Positiva. E vai falar pra gente um pouquinho sobre esse projeto, como que é esse apoio. Tudo bem, Jefferson? Tudo bem, obrigado, viu? Família Positiva é um grupo que acolhe pessoas que vivem e convivem com HIV aqui em BH e região. Esse grupo, ele tem 9 anos de existência, é um grupo totalmente independente, foi um grupo de amigos que se reuniram e abraçaram a causa HIV, e a gente acolhe essas pessoas que recebem diagnóstico com HIV positivo. No nosso grupo, a gente tem 150 pessoas assistidas, e além do grupo Família Positiva, o nosso grupo trabalha com pesquisas clínicas dentro da UFMG. Agosto, setembro, a UFMG vai lançar a PrEP injetável, que é uma pesquisa clínica a nível internacional para a população HSH, mulheres trans e homens trans que fazem sexo, que têm sexo receptivo. Quais são os canais, né, de redes sociais de vocês para que as pessoas possam interagir e forma também, de repente, investir, né, para ajudar? Sem dúvida. Para nos acessar, na nossa página do Instagram, @familiapositivabh, só mandar direct que a gente responde. A gente tem uma equipe de multiprofissionais que estão sempre atentos às redes sociais.